Agora se cruza para este lado. Vai ser. Vai ser. Vai ser. Custa esporte ao cara. Está aí, disse. Dê-te agora, cara. Deixa-me o prêmio aí com ele. Não sei. Panei, você não bora, essa mamãe. Olha aqui, dessa torre. Panei, você não sabe agora, não. Estou bem onde estão. Isso me gosta. Gosta de ti, está, mas. Quando a todos os isso aí, não é uma prova.